chumbo. Boa noite, hidrogênio. Tenho de revelar o segredo da sua permanente elegância. And good evening, my dear europeu. Ciao. Preocupado com o Brexit, não? Oh, I am indeed. Como sabem, além das reuniões anuais de cada bloco, temos este ano uma reunião quinquenal do condomínio que se destina a discutir e, se possível, a solucionar os problemas comuns deste bairro da tabela periódica. Atualmente, passados 150 anos desde que Dmitri Mendeleev projetou a primeira versão deste bairro, encontram-se aqui alojados em apartamentos individuais quase todos os elementos químicos conhecidos. Ah. Naquela altura havia apenas 63 elementos químicos conhecidos, incluindo 11 com um pedigree de milénios, dois dos quais estão aqui presentes, a prata. Chumbo. Mendeleev previu que novos elementos viessem a ser descobertos e por isso reservou vários espaços vazios, atendendo às propriedades que genialmente antecipou para esses futuros elementos. Mas à medida que os avanços científicos revelavam mais sobre a estrutura do átomo e novos elementos iam sendo descobertos, a arquitetura do bairro foi-se transformando, até termos este belo sistema de blocos modernos. Da ordem de trabalhos para esta reunião consta 1. Alteração do género do nome de alguns elementos químicos, assunto sugerido pelos representantes do bloco D. D. 2. Problemas relacionados com a extrema diversidade dos habitantes do bloco P, assunto sugerido pelos representantes do bloco P. 3. O problema dos habitantes virtuais, assunto também sugerido pelos representantes do bloco P. Verifiquei que estão presentes todos os representantes dos quatro blocos que vou passar a citar. Hidrogênio do bloco S, composto por 14 apartamentos. Prata e platina do bloco D, composto por 40 apartamentos. Oxigênio e chumbo do bloco P, que tem 36 apartamentos. E Europa do bloco F, que tem 28 apartamentos. Assim, renovando os votos de uma boa noite. Boa noite. Vamos dar início à reunião de acordo com a ordem de trabalhos. Ponto 1. Alteração do género do nome de alguns elementos químicos. Tem a palavra a senhora Prata. Caros condóminos, talvez por sermos os dois únicos elementos químicos com nome feminino, recebemos de representantes do bloco, de um bloco fora deste bairro, uma carta onde se protesta contra o facto de, em 118 elementos químicos, apenas dois serem femininos, a platina e eu própria. A missiva que nos foi enviada diz o seguinte: caras elementas do bairro da tabela periódica, perante a brutal discriminação de género que se assiste no vosso bairro, apelamos a que pelo menos metade dos 118 elementos passem a ser femininos. Caras elementas, será um bloco brasileiro? O Brasil já teve uma presidenta. Caros amigos, é realmente estranha, para ser polida como eu aprecio, esta discriminação de género que ainda persiste em pleno século XXI. Estranho porquê? São os elementos químicos. Ou pretenderá que passem a ser as elementas químicas? Eu agradeço que não me interrompa, Carlos. Em inglês, o género das palavras que designam coisas é neutro, no problem, mas em português e também em algumas outras línguas isso não acontece. Ora, parece-nos então que seria normal que, para além de nós as duas, muitos mais elementos fossem femininos, o que não acontece devido apenas a preconceitos obscuros e obsoletos. Que preconceitos, cara amiga? Obscuros e obsoletos. Quero voltar ao tempo de Aristóteles, onde havia dois elementos femininos, a água e a terra, e dois masculinos, o ar e o fogo. Isso é que era obscuro e obsoleto. Deus meu. Não brinque com as palavras, caro chumbo. No tempo de Aristóteles, já nós dois andávamos por cá há muito. E sabe bem, o significado da palavra elemento nada tinha a ver com o entendimento dos nossos dias. Meu Deus, digo eu, nós estamos a falar de ciência, de matéria, de química, de elementos químicos, não da sagradamente masculina Cúria Romana do Vaticano. Eu passo a dar-vos alguns exemplos de nomeações duvidosas. O recente elemento 117, o Tennessee, foi assim designado em homenagem ao estado do Tennessee, onde está sediado um dos três laboratórios responsáveis pela sua síntese. Designa-se em inglês... Tennessee. Tennessee, que bem poderia ter dado origem em português a Tennessee, ou a Tennessee, que até rima com Vanessa, e poderia ser inspirador para novos nomes de raparigas. Não parece bem melhor? A mim parece-me bem pior. O Tennessee nasceu em 2010. Ainda é uma criança. Não lembraria nem ao diabo que a partir de Tennessee escolhessem Tennessee para o seu nome. Mas diga-me, porque acha mal que se troque o nome ao Tennessee?
A Sociedade Portuguesa de Química. SPQ. Considerou que as propostas Tenacino ou Tenacina, que na altura tinham sido apresentadas, pecavam por serem decalques do inglês, tendo optado por Teneço. Até porque se trata de um halogénio. E todos eles, com exceção do flúor, terminam em O. Como cloro, por exemplo. Ora, se o flúor é uma exceção à regra, porque é que o Teneço não poderia ser uma exceção também, sendo nomeado segundo uma das duas alternativas que eu referi, Tenessa ou Tenessina? E que tal? Antimónia. Em vez de antimónio, alguma coisa contra? E o magnésio tem de continuar a ser masculino, como é sabido, o seu hidróxido é também conhecido por leite de magnésia. Não poderia então ser a magnésia? E o rutênio, que deriva da palavra latina rutênio, que designa Rússia, não poderia chamar-se a rutênia? Qual é a objeção? Eu continuo a ter muitas, até antimónia. E por falar em Rússia, caros amigos, deixem-me dizer-vos o seguinte. Quando em 1869, Dmitri Mendeleev construiu o nosso primeiro bairro, havia 4 elementos que tinham género neutro e 5 nomes femininos. Platina, tal como em português, surma, antimónio, cera, enxofre, med, cobra e a retute, mercúrio. Note-se que estes 5 nomes femininos já eram utilizados em meados do século XVIII, quando se conheciam apenas 18 elementos. Nessa altura, apenas metade tinha nome masculino, 50%. Uma percentagem muito mais interessante, não acham? Mas depois disso, Nicolas, mais nenhum nome feminino foi atribuído na Rússia ou em qualquer outro país aos restantes 100 elementos até hoje reconhecidos. É um sinal dos tempos. Esta questão da igualdade de género estendida aos elementos químicos é, na minha opinião, ridícula. Repito, ridícula. Já que a amiga Prata referiu o que se passa na língua russa, recordo que em francês todos os elementos são masculinos, de acordo com as regras da gramática francesa. Grammaire française, le nom du mot qui désigne un métal ou un élément chimique sont tous masculins sans exception. Ora, aí está, sem exceção. Sans exception. Sem exceção. Nem as portuguesas platina nem prata escapam. E não me parece que esta regra esteja para mudar. A não ser que os coletes amarelos franceses se lembrem de incluir no seu longo rol de reivindicações e protestos e que Monsieur Macron ceda, mais uma vez. Ora, pelo menos essa cedência não agravaria o déficit. Déficit. Já agora sabe o que se passa em alemão? Sei, em alemão são neutros como em inglês. Não são? Sim, em geral. São neutros. Contudo, há 6 importantes exceções. Ah, exceções. Hidrogênio. Vassa questão. Fechas. Carbono. Kohlenstoff. Oxigênio. Sauerstoff. Nitrogênio, fósforo e enxofre. Quantos fósforos? Que são? Femininos. Não é verdade? Não. Masculinos, cara amiga, masculinos! E nem sendo a Chancellor Merkel uma conhecida química de formação, se vislumbra qualquer alteração de género, qualquer elemento químico. Por cá! Mesmo havendo 2 nomes femininos, as senhoras não estão satisfeitas? Não estamos. Não quererá propor a senhora Prata, minha amiga, longa data, que o ferro mude para ferra, o cobre para cobra, o galo para galinha, para galinha, o sério para séria, o boro para bora, bora, toca a mudar tudo. Nós não somos radicais, senhor Chumbo, nós não queremos mudar tudo, mas haver apenas 2 nomes femininos não é razoável. Se me transformassem em senhora Chumba... Ah! Garanto que passaria a tratar a prata pelo prato e que, em vez de continuar a ser polida, como tanto diz apreciar, iria, certamente, juntar-se a mim e partir não um prato, mas a louça toda. Ah, que questão ridícula! A minha palavra, a senhora Platina. Questão ridícula, senhor Chumbo. Ridículo foi o que se passou com Marie Curie. O Comitê Nobel só aceitou atribuir-lhe o Nobel de Física em 1903, compartilhado com o seu marido Pierre Curie, claro, e com Henri Becquerel, após forte pressão de um advogado. Nessa época, o Nobel ainda estava vedado a mulheres. Vedado. E nem o facto de ela ter sido a única cientista, mulher ou homem, a ser laureada em 2 áreas científicas diferentes, em Física, como já referi, e em Química, em 1911, contribuiu para que alguém se lembrasse de dar um nome feminino a um elemento químico, claro, em sua homenagem. Temos apenas o polónio, em homenagem à sua terra natal, e o cúrio, em homenagem ao apelido dos cúrios. Mas, no meu entender, não seria de bom tom que passassem a ser a polónia e a cúria, que poderiam induzir confusões que pretendemos evitar. É isso mesmo, é confusões. Confusões entre elementos químicos e cientistas. É mesmo o que as senhoras estão a fazer. E a nossa língua portuguesa presta-se a isso. Já agora não querem propor que o crómio, que passou recentemente a ser cromo, passe a ser croma.
informo que o nome deste elemento deriva da palavra grega chroma, que significa? Cor. Cor. E a cor é feminina, não é? Terá a senhora Platina alguma inibição em apresentar tal proposta? Vou ter a receio de ficar para a história como a croma da Platina. Que piada tão básica, senhor Chumbo. Se eu quisesse descer ao seu nível, diria que há a haver aqui um cromo. É o senhor, como tem demonstrado nas intervenções infelizes e retrógradas a que temos assistido nesta reunião. Senhor Chumbo, então acha mesmo que nós estamos a fazer confusões entre cientistas e elementos químicos? Bem, talvez estejamos de fato, até porque a situação tem contornos muito semelhantes. A percentagem de elementos químicos femininos na nossa língua é de apenas 1,7. Sabe qual é a percentagem de mulheres laureadas com o Nobel da Física ou da Química? De 1901 a 2018 foram apenas 6 em 386 laureados, ou seja, 1,6%. Praticamente a mesma percentagem. Curioso, não acha? É aí que queremos chegar. A segregação de género no nome de elementos químicos é uma consequência da misoginia da nossa sociedade, incluindo a que persiste nas ciências. Mas parece que a coisa está a mudar. Em 2018, em 6 laureados, já houve 2 mulheres. Donna Strickland na física, Frances Arnold na química. Ou estará a haver cotas para mulheres também nos prémios Nobel? Mas, retirando lá, está. O senhor está. Chumbo, não. Pede chumbo. O senhor é. E tem sido uma chumbada ouvir as suas intervenções bafientas. Misóginas. Misóginas. Bem, mas é claro. Cada uma das laureadas em 2018 tinha de estar bem acompanhada por um homem de cada lado. Mas já é um progresso. Que a mudança de mentalidades continue e se reveja ao género dos elementos químicos. Faz todo o sentido. E eu espero bem que o que aconteceu em 2018 não tenha sido apenas um acontecimento esporádico, destinado a limpar más consciências de erros clamorosos do passado. Eu não me esqueço do que aconteceu com Lisa Meitner. O seu brilhante papel na descoberta da fissão nuclear em 1939 não lhe valeu o Prémio Nobel. Em vez disso, em 1944, o Prémio Nobel da Química ligado a essa descoberta foi injustamente atribuído a um homem, o seu colaborador Otto Hahn, do Comitê Ignorado, despoldoradamente, o importante papel desempenhado por Lisa. A reparação e o reconhecimento oficial dos devidos créditos só chegaria em 1997, quase 30 anos após a sua morte, quando a União Internacional de Química Pura e Aplicada, a IUPAC, atribuiu um nome derivado do seu apelido ao elemento 109 e foi então nomeado Meitneria, mas não, ficou Meitnerio, faz algum sentido. Nenhum. Ridículo, Sr. Chumbo! É que a tabela periódica contempla apenas 2 nomes femininos para designar elementos químicos. E, Sr. Chumbo, se é verdade que a palavra elemento é masculina, também é verdade que os elementos fazem parte da química. Palavra feminina! Tem a palavra o Sr. Európio. Bem, eu posso admitir que o meu nome tenha sido mal atribuído. Pretende-se homenagear a Europa e sai o Európio. É bizarro. Não me custa, portanto, que o Európio passe a ser a Europa. Não seria um problema para mim, pelo menos não quando comparado com o Brexit. Ah, o Brexit não o deixa dormir. Eu entendo, Sr. Europa, até porque uma das poucas utilidades que lhe conheço é no fabrico das notas de euro. Antifraude! Devido à minha presença, alguns detalhes das notas, quando expostos à radiação ultravioleta, emitem luz colorida em tons de verde e vermelho e azul, que confirmam a autenticidade das notas. Mas pense nisto. Que homem se importará que a Europa e todos os outros continentes tenham nomes femininos, apesar de nenhum deles ter sido descoberto por uma mulher? Desculpe, algum polícia já reivindicou que lhe chamassem polícia para evitar confusões? Argentino! Pois eu acho atinado que se mudem alguns nomes. E até avanço algumas propostas. Os elementos do bloco D, onde estão a prata e a platina, e do bloco F, que é o meu, são chamados elementos de transição. Assim aceito que mais elementos de transição possam transitar de masculinos para femininos. Mas olha lá, os transuranianos! Tem a palavra ao Sr. Hidrogênio. Eu admito que este tema é interessante e espero que seja tratado com a devida sensatez. Mas confesso que esta hipótese de se nomear entre os metais de transição mais alguns elementos no feminino
me parece razoada. E é lá que se encontra o meitenério referido pela Platina, que poderia passar a ser feminino, como sugeriu. E podíamos também alterar o género de alguns metaloides. Que tal Cilícia em vez de Cilício? Ou Germânia em vez de Germânio? Ou mesmo Arsénia. Arsénia em lugar de Arsénio. Vai ficar o hidrogênio, porque Arsénia em vez de Arsénio, isso as nossas duas amigas nunca irão aceitar. Porquê? Deixaram sempre rebutados venenos para os homens. Caros amigos, eu respeito e entendo a condescendência com que o hidrogênio, o pai de todos nós, tenta contentar os seus filhos. Lamento ser desmancha prazeres. Pesado como sou, tenho os pés sempre bem assentes na terra, como sou dizer-se, e não ignoro as convenções em vigor. Ora, desde 1979, de acordo com as regras da IUPAC, todos os nomes dos elementos metálicos têm de terminar em IU, podendo sofrer adaptação em cada uma das línguas, de acordo com a forma que na língua em causa lhe seja mais similar. IU, IU. Isso é verdade, caro Chumbo. É verdade para os elementos cujo nome tenha sido proposto depois dessa data. Os que tenham sido nomeados antes poderão, suponho eu, escapar a essa regra. Oh, eu fui batizado por Lavoisier, que olhava para mim como um formador de água. E, nesse sentido, o nome até está correto, combinado com o meu amigo Oxigênio. Também eu, batizado por Lavoisier, conseguimos realmente formar água. Não é assim, cara, Oxigênio? Claro que sim, nas proporções adequadas. E, obviamente, longe dos metais alcalinos do seu bloco, que esses não podem sentir pingo de água sem que haja violentas reações. Eu confesso que também não gostava de ser conhecido como a hidrogênio. E por que não? Pois eu acho que o nome feminino lhe assentaria muitíssimo bem. Passaria a ser a formadora de água. E além disso, não é verdade que o hidrogênio já está permanentemente a dar à luz heliozinhos no Sol e nas outras estrelas? Contrariamente à opinião do Sr. Chumbo, eu acho que não é o pai, mas a mãe de todos nós, a hidrogênia. Falta saber quem é o pai das crianças. Bom, enfim, depois dos comentários aqui da senhora Engraçadinho, voltemos, mas é a discussão séria. Eu quero dizer que sou sensível à argumentação invocada pelas ilustres senhoras representantes do Bloco D, nomeadamente quanto às sugestões que apresentaram. Proponho, senhora administradora, que se constitua uma comissão com representantes dos elementos do bairro, pedindo-lhe que sugira à Sociedade Portuguesa de Química uma revisão dos nomes dos elementos químicos, no sentido de que alguns passem justificadamente a ser punidos. Apoiado! Está tudo louco! Alguém vota contra esta proposta? Eu, naturalmente, chumbo esta proposta. Obrigada, Sr. Chumbo. Mais alguém vota contra ou se abstém? A proposta foi aprovada por maioria. Carbono e não carbono, não é a mesma coisa? Não, Pedro. Não é bem a mesma
Pois então, o carvão é apenas uma das formas em que o elemento carbono se encontra no estado puro. As outras que vocês conhecem certamente são o diamante e a grafite. A grafite. E ainda há mais. No entanto, a tua questão é muito interessante, claro. Porque em alemão carbono diz-se Kohlenstoff. E vem de Kohle, carvões. Stoff, podemos traduzir por material, ou seja, material dos carvões, o que é verdade. Bruno. Senhora. Podes agora referir mais dois elementos e o seu símbolo. O ferro, símbolo Fe, e o irídio, símbolo Ie. Muito bem, correto, Bruno. Então, o símbolo Fe vem do latim ferro. Ei, parecido com um nome em português. Oh, senhora, posso contar uma piada que vem mesmo a calhar? Pedro, eu espero que não seja muito disparatado. Não, quais são as pessoas que não podem beber água? Todas as pessoas devem beber água que dispara. Não, setora. Não as que têm uma saúde de ferro. Podem enferrujar. Sofia, setora, sabes como se diz ferro em inglês? Claro que sim, setora, é iron. Ah, estou a perceber onde a senhora quer chegar. Alguns estudantes ingleses podiam pensar que o símbolo IR diz respeito ao ferro e não ao irídio. É isso mesmo. Sofia, até pareces bruxa tua. E não só os ingleses têm esta dificuldade. Isso acontece em várias outras línguas. O símbolo dos elementos deriva do seu nome em latim. E nas línguas itálicas, como o português, é relativamente fácil associarmos o nome dos elementos ao seu símbolo, pelo menos para a maior parte deles. Tu já tinhas ouvido falar do elemento irídio? Claro que sim, senhora. A propósito do quilo padrão, que é um cilindro de platina iridiada. Sofia, não se diz quilo. Mas sim, quilograma. Quilo é apenas um prefixo. A propósito, o quilograma padrão, enquanto objeto material, foi aposentado este ano. Ah, o meu avô também. Agora padrão. Mas passemos agora à tabela periódica dos elementos químicos. A primeira versão foi publicada em 1869. 69? Faz este ano 150 anos. Rita. Estoura. Sabes a quem se deve a publicação desta primeira tabela? Mendel? Fizeste confusão, que esse é o da genética, que é Gregor Mendel. O da tabela periódica é o cientista russo Dmitri Mendeleev. Muito bem. E quantos blocos há na tabela periódica? Rita. Quatro. Muito bem. Que são? S. P. Sim. D. F. Muito bem, correto. Como sabem, fazem parte do bloco S os elementos cujos eletrões de valência dos seus átomos estejam em orbitais S. Quem diz agora o nome de dois elementos que pertencem ao bloco S? Aliás, um elemento de cada um dos dois grupos que formam este bloco. João, diz lá. Um elemento de cada um dos dois grupos que formam este bloco. Do grupo 1. Que é o dos metais alcalinos. Pode ser o sódio. E o símbolo é SO. João, o símbolo do sódio é Na. Não. Que vem do latim natrium. Embora o seu nome derive do inglês sódio, este é um dos poucos casos que em português não é fácil, devido à diferente origem da palavra associada ao nome e ao símbolo. Diz-me agora um elemento do grupo 2. Do grupo 2? Sim. Que é o dos metais alcalino-terrosos. Pode ser... Magnésio, Mg. Agora foi ao contrário, João. Então o símbolo está correto. Mas o nome é magnésio e não magnésio. A senhora olhou, não podia ser feminino. Eu acho que talvez pudesse, mas a verdade é que dos 118 elementos químicos, só dois têm nome feminino e são do bloco D, pois os seus eletrões de valência estão em orbitais D. Eu estou a falar da prata e da platina. Ei, prata e platina são poucas, mas boas. Bom. Os outros dois blocos são o P, constituído pelos elementos cujos eletrões de valência dos seus átomos estejam em orbitais S e P, e o bloco F, constituído pelos elementos em que alguns dos eletrões de valência dos seus átomos estejam em orbitais F. Ora, os elementos do bloco F dividem-se em duas famílias. Quais são elas? Sofia, diz o nome de uma dessas famílias. Lantanídeos, que também se chamam terras raras. Muito bem, correto. Pedro, diz lá o nome da outra. Aracnídeos. Oh, Pedro, se ao menos o elemento tântalo pertence.
pertencesse a esta família, ainda serias levado a pensar que o símbolo TA era de tarântula. Essa sim, um aracnídeo. Mas os aracnídeos não são elementos químicos, são artrópicos. Sofia, qual é a designação correta desta família? Actinídeos. E são todos radioativos. Para mim são muito piores do que aranhas. Muito bem. Falta-nos dizer algo sobre os elementos do bloco P, que são de tipos muito diversos. Cabem lá metais, metaloides e não metais. E estes últimos incluem três muito abundantes e que aparecem nas moléculas ligadas à vida. O carbono, o nitrogênio e o oxigênio. E o último grupo deste bloco inclui gases pouco reativos. É, os dos João são bem reativos, acho que é o maior. Pedro, a que chamavam inertes e agora são nobres. São nobres porquê? Ficam nos olhos. Deixem-me contar-vos uma história acerca de um deles. O Elbo. O Elbo é meu primo, senhora. O teu primo é um gajo nobre? É um gajo pobre. Venha, o que é que é para contar a história? Conte, senhor. Então, em meados do século XIX... Bom... O filósofo Auguste Comte acreditava que nunca poderíamos vir a conhecer a composição química dos planetas e das estrelas, pois nunca poderíamos ir lá fazer as necessárias análises. Bem, pouco mais de duas décadas, um novo elemento químico, o hélio, foi descoberto no Sol graças ao seu espectro atómico. E nunca ninguém foi lá fazer análises. Não. Nunca digas nunca é uma frase muito antiga que nunca... Eu não devo dizer nunca, é verdade. Não. Que deveríamos ter sempre presente. Pois aquilo que não se julgava ser possível acaba frequentemente por acontecer. Ora, não é? Bom, na passada semana nós combinámos que, a propósito da tabela periódica, vocês iriam fazer um trabalho original e em grupo. Doutora, posso ir à casa do banho? Fizeram? Sim, senhora. Sim, senhora. Sim, senhora. Então, Tomás, diz-me lá, qual foi a vossa ideia, antes de passarmos à apresentação do trabalho? Senhora, nós até tentámos fazer dois trabalhos. Então, embora um ainda esteja incompleto, mas temos um trabalho de grupo sobre a tabela periódica e achamos que é original. É original, não é? Nós sabemos que gosta muito de ópera, por isso preparámos uma surpresa para si. Vocês sabem que eu adoro ópera, como eu gosto de Verdi. Ah, sim, senhora, nós sabemos. Então, ao fazer tipo uma pesquisa na net para o trabalho, encontramos uns textos sobre a tabela periódica no jornal. Embora da tabela periódica só tivesse mesmo título, eram interessantes, mas só falavam de teatro e ópera, sobre elementos químicos, népia. Eu acho que adivinho quem será o autor desses textos. Se for quem eu penso, é um eminente professor de química que muito aprecia as artes. Em especial, fotografia, teatro e ópera, que é um apaixonado. Pois deve ser, setora. Mas então porque será que o título dos textos era tabela periódica? Talvez seja metafórico, mas para um químico a tabela periódica é ela própria uma obra de arte. Se pensarmos em música, podemos vê-la como uma orquestra, com muitos metais e não só. Ah, a senhora também é uma artista. Não sou. Bem, lembramos então de adaptar uma parte de Traviata de Verdi a uma letra alusiva à tabela periódica. Mas na pesquisa sobre a tabela periódica só tínhamos o título, por isso a letra é muito simples, senhora. É metafórica. Não é possível. Vocês vão cantar ópera. Oh, senhora, aquilo que se julgava não ser possível acaba frequentemente por acontecer. Pois é verdade, senhora. Vamos cantar ópera, embora só um bocadinho. Mas não nos limitámos a isso. Fomos pesquisar eventuais ligações entre Mendeleev, a música e a ópera. Vamos resumir o que encontramos. Estou todo ouvidos. Dmitri Mendeleev nasceu na cidade russa de Tobolsk, na Sibéria, em 1834. Era amigo do também químico e médico Alexander Porfirievich Borodin, que nasceu em São Petersburgo 3 meses antes de Dmitri. Conheceram-se na cidade de Heidelberg, na atual Alemanha, em 1859, e logo ficaram amigos. Logo ficaram. 3 anos depois, Borodin começou a dedicar-se à música, vindo a ser reconhecido mais tarde como um dos grandes compositores russos. A famosa ópera, O Príncipe Igor, é de sua autoria. Em 1867, Borodin compôs a Sinfonia número 1 em Mi bemol maior. Mi maior! Foi apresentada em São Petersburgo em 1869. Ano da publicação da tabela periódica. Será? E o seu amigo Mendeleev assistiu a essa apresentação?
Em dezembro de 1860, o ano do famoso congresso de Karlsruhe, que tanto inspirou Mendeleev, Borodin e muitos outros químicos, o Teatro Imperial de São Petersburgo ofereceu a Verdi 60 mil francos, bem como o pagamento de todas as despesas para criar uma nova ópera. E o Verdi aceitou? Claro, era muito aguito. E depois logo vamos à ópera. Toca a compor. La Forza del Destino. A senhora conhece? Conheço, embora não seja a minha favorita. Esta ópera foi estreada em novembro de 1862 com muito êxito, tendo Verdi recebido a ordem de Santo Stanislau. Será? Mendeleev, que estava em São Petersburgo e tinha casado uns meses antes com Feoceval Isfá, assistiu com a sua primeira esposa a esta estreia? Não conseguimos para já ter resposta a esta pergunta, mas iremos continuar a investigar. Muito bem, a vossa curiosidade é muito saudável. Sobre música e a tabela periódica, posso contar-vos o seguinte. Em 1864, o químico John Newlands organizou uma espécie de mini tabela periódica baseada na repetição de algumas propriedades dos elementos quando os associava de 8 em 8, tal como as notas de música, ordenados pelas suas massas atómicas. A esta regra chamou-se Lei das Oitavas. Mas será que a música também inspirou Mendeleev? Será? Duvido! Pelo que eu sei, Mendeleev preferia o Borodin químico ou o Borodin músico. É por isso mesmo, senhora, que nós temos de continuar a investigar para podermos tentar fazer uma peça de teatro sobre este tema. Bravo! Se lerem biografias de Mendeleev, vão ter seguramente material para uma interessante ficção com ou sem música e podem contar com todo o meu apoio. E agora... Agora eu quero ouvir a vossa metafórica traviata periódica. Não, eu quero ouvir, quero ensaiar. Passamos então a tratar do ponto 2, que diz respeito a problemas com a extrema diversidade dos habitantes do Bloco P, a solicitação dos seus dois representantes. Dá a palavra ao Sr. Oxigênio. Muito obrigado, Ada. Ora essa. Como saberão, o Bloco P alberga a máxima diversidade possível de elementos químicos. Eu diria mesmo que é uma autêntica geringonça. Pois, é uma geringonça, mas funciona, contrariamente ao Bloco F, cujos residentes só pensam em modernice e na pureza da raça, que só lá cabem lantanídeos e actinídeos.
Mas ora diga-me, Sr. Európio, atendendo ao ócio que parece por lá reinar, não terão também alguns aracnídeos pendurados nas respectivas teias? Para mim não passam de jovens sem experiência de vida, solistas, elitistas e liberais. Apoiado, não havia os lantanidos e da se autodenominam de terras raras, que pretenciosos. Ainda bem que sou raro. Vê-se bem que estes dois respeitáveis senhores não perdem a atual importância dos jovens lantanidos. Eles têm a importância! Eles têm a importância! Regressem, por favor, ao vosso estado fundamental. Todos os outros blocos albergam apenas elementos metálicos, com exceção do hidrogênio e do hélio, que pertencem ao bloco S. Ora, o bloco B tem 8 metais, 16 não metais, 6 metaloides e mais 6 elementos muito recentes que não se sabe muito bem o que são, para além de serem super pesados, super modernos, super efêmeros e super radioativos. Eu acrescentaria ainda super inúteis. Felizmente são raríssimos. Em contraste com estes super 6, temos 5 elementos que são reconhecidos desde a antiguidade. O carbono. 6. O enxofre. 16. O estanho, o antimónio e o meu colega chumbo. Aqui é Europa. Para além disso, temos ainda um grupo de gases, a que alguns chamam nobres e que outros tentam depreciar, chamando-os inertes, sendo que um deles, o hélio, pertence ao bloco S. É uma das excentricidades deste nosso bairro. Acresce que o bloco P é o único que, a 20 graus Celsius, temperatura constante a que se encontra no nosso bairro, tem os seus elementos distribuídos pelos três estados físicos da matéria. Temos 9 gases, 20 sólidos e um líquido, o bromo, que é um dos dois únicos líquidos que aqui existem. O outro, como sabem, é o mercúrio, o bloco D. Senhora Administradora, como compreenderá, não é fácil gerir um bloco com tamanha diversidade de feitios e formas, propriedades e especificidades. Toda esta diversidade é geradora de vários problemas, sendo que um dos mais graves é o aparecimento de compostos clandestinos, que, conforme o regulamento do bairro explicita, é estritamente proibido. É claro que é proibido. Todos sabem que os apartamentos do bairro da tabela periódica se destinam em exclusivo a elementos químicos no seu estado puro. O assédio de metais de outros blocos, alguns dos nossos não metais, como os halogénios, o enxofre e até o próprio, que tem sido assediado para formar os mais diversos óxidos. Isso é fácil de evitar, porque os potenciais assediantes não conseguem entrar num bloco que não seja o seu. Mas, Ada, temos um difícil problema interno. A formação frequente de compostos entre não-metais e não-metais, entre não-metais e metais... Esse é efetivamente um problema sério. Nomeadamente com alguns sulfuretos de cheiro insuportável que às vezes se formam no vosso bloco. E que solução propõe para ultrapassarmos este problema? Bem, na nossa opinião, será necessário um orçamento extra que permita a contratação de mais seguranças e a implementação de modernos sistemas de vigilância e alarme. É necessário detectar atempadamente as iminentes condições propícias à formação de compostos clandestinos. Esta pouca vergonha tem de acabar. Bem, o meu caro amigo não ignora as dificuldades orçamentais que o país atravessa e que têm imposto sérias restrições ao orçamento do nosso bairro. E como saberá, temos centenas... centenas de problemas financeiros para resolver. Entendo, Ada, mas este não é o único problema que queremos solucionar. Na minha opinião, além dos problemas apontados aqui pelo meu colega Oxigênio, há mais um problema sério no bloco P. Tem a ver com o L. Como todos sabem, pertence ao bloco S, embora esteja confortavelmente instalado numa suíte no último andar do grupo dos gases nobres, que está claramente inserido no bloco P. Mas como sabe, temos boas razões para isso. Claro que sei, e não pretendemos desalojar o hélio, que geneticamente pertence ao bloco S, em virtude da sua configuração eletrónica. Contudo, consideramos que o bloco P devia ser compensado pela luxuosa residência que o hélio ocupa nos gases nobres. Essa compensação poderia contribuir para a implementação dos sistemas de segurança e vigilância referidos pelo meu colega Oxigênio. Permita-me acrescentar que o próprio hélio é um desses gases nobres e que, portanto, tem legitimidade para ocupar um apartamento no topo desse grupo. Não contesto essa legitimidade, mas é igualmente verdade que ele não pertence ao bloco P. Mas, enfim, talvez com uma compreensãozinha por parte do bloco S, seja possível chegarmos a um compromisso. O que lhe parece, hidrogênio? Eu suponho que sim, caro Schumer. Talvez seja possível darmos uma contribuição para esse orçamento extra.
Mas não ignora, certamente, que também eu posso ser vítima de assédio dentro do meu bloco. Em especial com alguns metais alcalinos que querem formar hidretos comigo. Sim, sim, eu sei disso. Bom, apesar de ser um elemento do bloco S, o hélio não tem nada a ver quimicamente com os outros elementos deste grupo, que são todos metálicos. Terá só a ver comigo, que também não sou metálico. E há entre nós os dois uma outra relação profunda. Como todos sabem, eu estou permanentemente a consumir-me em reações de fusão nuclear para gerar hélio nas estrelas. No entanto, gosto de distância. E aquela que nos encontramos atualmente neste nosso bairro é muito confortável. Já me chega à proximidade que temos no interior das estrelas e o sacrifício é como sujeito para sustentar energeticamente. Eu por mim, quanto mais longe estiver do hélio, melhor. Ah, mãe desnaturada! Por favor, Európio, não baixemos o nível desta reunião. Eu não quero parecer petulante, mas lembro que somos nós os dois, o hélio e eu, os principais responsáveis por todos os outros elementos químicos naturais. É verdade, todos os elementos químicos que existem aqui na Terra tiveram origem em estrelas, com a exceção do hidrogênio e de algum hélio e lítio que vieram diretamente do Big Bang. Atendendo a esse papel primordial que desempenhamos, e diga-se, com muito sacrifício, parece-me aceitável que, apesar de sermos do mesmo grupo, sejamos nós os dois a ocupar as duas suítes no topo do primeiro e do último grupo do bairro da tabela periódica. Obrigado, caro hidrogênio, pela compreensão e disponibilidade em tentar contribuir para o novo orçamento do Bloco P. Vamos ter. Muito bem. A intervenção do Sr. Hidrogênio foi esclarecedora e demonstrativa da sua vontade em cooperar, contribuindo assim para o orçamento extra solicitado pelos representantes do Bloco P. Fico então à espera que me seja enviado... o orçamento extra, que deverá ter o acordo do Sr. Hidrogênio. Alguém vota contra este procedimento? Não? Oh, muito bem, obrigada. Alimentares são sujeitos à apertada vigilância. E se é verdade que alguns desses aditivos poderiam ser dispensados, como os corantes, os intensificadores de sabor, outros são essenciais para preservar a qualidade dos alimentos. Sem eles, os alimentos poderiam conter substâncias muito mais nocivas para a saúde ou deteriorar-se mais rapidamente. Eu acho que nem tudo o que é natural é bom. Mas eu estou a olhar assim para mim. Há muitos venenos na natureza. Pensem lá nos cogumelos. Tens toda a razão, Rita. Tens toda a razão. Então, e quantas pessoas não consomem alguns chás e tisanas de ervas naturais que contêm produtos naturalmente tóxicos? Pronto. É claro que vários desses chazinhos podem conter substâncias com princípios ativos benéficos para a saúde. Mas muitos medicamentos contêm esses mesmos princípios ativos e depurados dos eventuais efeitos nocivos.
Rita, eu não troco medicamento por uma qualquer tisana. Faz muito bem. Se a isso chamarmos um químico, então eu prefiro os químicos. Mas, ó, doutora, os medicamentos também fazem mal. Mas é claro que sim, Pedro. E atenção, não devem ser tomados sem prescrição médica que avaliou o risco entre, a razão entre o risco e o benefício. Mas sabem quantas vidas foram salvas pelos produtos químicos chamados antibióticos? Já para não falar de vários outros medicamentos. 3 mil? Milhões! Não. Muitos milhões. São eles os responsáveis pelo extraordinário aumento da esperança média de vida. Aumento que rondou os 30 anos durante o século XX nos países ditos civilizados. Isso e a diminuição da fome, motivada pelo uso de fertilizantes e de pesticidas na agricultura. Senhor, os pesticidas não são perigosos para a saúde, então? É claro que são. Mas vários insetos, como lagartas, besouros, formigas, gafanhotos, foram responsáveis pela destruição de enormes quantidades de alimento. Em especial, o apetite voraz dos gafanhotos, cujas pragas são conhecidas desde o Antigo Egito, pode fazer desaparecer vários hectares de plantações em poucos minutos. Oh, senhor, mas e a bicharada é toda mal para a agricultura? É claro que não. Então, alguns insetos, como as aranhas, alimentam-se de outros insetos nocivos. As aranhas nocivas. Ou melhor, as aranhas alimentam-se de outros insetos nocivos. E as abelhas, por exemplo, além de produzirem mal mel, são essenciais para isto. São essenciais no processo de polinização. A eliminação dos bons insetos é um dos mais graves problemas do uso indiscriminado de pesticidas. Setora, isso é mesmo muito mau. É muito mau, é mesmo muito mau. A investigação tem feito grandes progressos e novos produtos químicos para combater insetos, mais amigos no ambiente, têm vindo a ser desenvolvidos. Vocês já ouviram falar de feromonas? Sim, doutora. Não é digo que é aquela expressão de tipo, há uma química entre nós? É em parte, talvez. Feromonas são, sai no texto, compostos químicos que veiculam informação entre indivíduos da mesma espécie. Os insetos podem sentir feromonas a grandes distâncias do emissor. E foram criadas estratégias de combate seletivo a determinadas espécies de insetos baseadas em feromonas sintetizadas que os machos interpretam como se fossem libertadas por fêmeas da sua espécie. Tipo, engana-me que eu gosto. No final não me parece nada que gostem, João. Então, existem duas estratégias fundamentais neste combate. A primeira passa por atrair os insetos na direção de uma armadilha mortal, emissora de feromonas atratoras, mas que contém um poderoso inseticida. Feromonas assassina! A outra estratégia passa pela utilização de pulverizadores para a emissão de feromonas, estrategicamente colocados em vários locais das culturas, provocando confusão sexual nos insetos macho, que não conseguem assim identificar as fêmeas. Com isto, é claro que a reprodução da espécie fica prejudicada. Ah, senhora, que crueldade quer dizer? Chega a fêmeas disponíveis por todo lado e nenhum aos machos se encontram? Devem ficar todos tipo malucos. O pano sabe disso? Bruno, sempre é melhor do que andar a matar insetos a torto e a direito. Sofia! Oh, senhora! Sofia! Eu juro que achei que tinha posto no silêncio. A propósito, vocês sabem quantos elementos químicos estão presentes nos vossos smartphones? Dois ou três? Quatro. Frio, quem dá mais? Oito. Uma frio, quem dá mais? Doze. Continua frio. Há 118 elementos químicos na tabela periódica. Se 20% desses 118 estiverem nos telemóveis, são fazendo quantos? São boas. Os 118 elementos tens de excluir os radioativos pelo que não ficam tantos disponíveis. São quantos? 23,6? Será o vosso trabalho para cá? Oh, senhora, temos teste feito. Pesquisar quais são esses elementos e avaliar o risco da sua eventual escassez. É para todos. E desta vez eu espero que o trabalho não seja tão metafórico. Antimónio, arsênio, alumínio, selênio, hidrogênio, oxigênio, nitrogênio, irânio, níquel, neodímio, neptúnio, germânio, ferro, amanício, rutênio, urânio, europeio, zipórnio, lutécio, vanádio, latério, iósnio, iástato, irádio, iônio, protactínio, irídio, igálio, iodo, itório, itúbio, itálio, aritrio, itébio, atínio, rubínio, ibórgano, rubínio, iódio, irídio, estrócio, silício,
bário, mesmo do próprio litio, beridio e bário. Não é interessante, eu sabia que iam achar. Teste notas no próximo período. Há ómio e helio e afnio e érmio e fósforo e francio e fulânio e térmio, palávio, mercúrio, molibdênio, magnésio, disprósio, escândio, isério, isésio, bichurro, prósio, limio, platina e plutónio, lógrasio, manganésio, muscóvio, nipónio, tartão, tecnésio, titânio e telúrio, e cânio, e cálcio, e cromo, e curio. Agulho, agarnesse, antrafineiro e urbório, gênico, perdício, rutherfordio e bório, simbógio e ácido, fluorópio, largostácio, promécio, polónio, potássio, enxofre, califórnio, fernio, berquélio, tenesso, mendolévio, anstênio, nobélio, iarno, criptomel, radongenos e pilódio, cobalto, cobre, carbono, corto, estênio, estênio e sódio. Estes são os únicos que temos como certos, pode haver muito mais, mas não foram descobertos. Ainda. Muito bem, passamos então a tratar do ponto 3, que diz respeito à não ocupação física dos apartamentos destinados aos elementos do bloco P, recentemente sintetizados. Tem a palavra ao Sr. Chumbo. Obrigado. Passo então a expor o seguinte problema. Como é sabido, desde 1999, ano em que foi sintetizado o elemento 114, O fluoróvio. O bloco P passou a ter mais um piso com apartamentos para elementos residentes, o piso inferior do seu bloco. Estes apartamentos alojariam, atualmente, se estivessem fisicamente presentes, 6 elementos, fortemente radioativos, com nomes que me dispenso de pronunciar. Nipónio, fluoróvio, moscóvio, livermório, tenesse e organesse. E com números atómicos compreendidos entre 113 e 118. Ora, além de serem fortemente radioativos, o que me obrigou a forrar os seus apartamentos com camadas de mim próprio... Coitadinho! A sua inutilidade é manifesta. As quantidades que foram sintetizadas de cada um são insignificantes. Os seus períodos de semivida são extremamente curtos. O mais estável, o tal fluoróvio, que tem um número mágico, protões... 114! Reduz-se a metade da quantidade inicial em apenas 2,1 segundos. É a palavra à senhora Platina. Parece que o senhor Chumbo tem a memória curta ou tem convivido recentemente com o senhor Alzheimer. Este problema de elementos muito radioativos de vida curta ou de que foram sintetizados apenas alguns átomos já existe há muito tempo no bloco D. O primeiro caso com que tivemos de lidar data de 1964, com o anúncio da criação de um novo elemento do número atómico 104, o rutherfórdio. No entanto, o seu período de semivida era muito curto. Mais tarde soube-se que o seu isótopo de vida mais longa decaía rapidamente. Tinha uma semivida de apenas 1,3 horas. 1,3 horas já não é muito rapidinha. Nessa altura já era considerada bem rapidinha, mas foi-nos dito que este elemento era de elevado interesse científico. Será talvez um alegado convívio com o Sr. Alzheimer? Eu não me lembro de o ver por cá. Pois não. Muitos dos residentes do bloco D até acharam piada a ideia de haver um miopidon de bloco, mas o apartamento ainda está vazio. E isso acontece também com mais 8 apartamentos, do 105 ao 112, que albergariam elementos que nunca cá entraram. Tem a palavra o Sr. Hidrogênio. Obrigado, Ana. Bem, nós no piso inferior do bloco S temos 2 elementos radioativos, o frâncio e o rádio, como tem uma semivida de apenas 22 minutos. Para que o frâncio estivesse presente no seu apartamento, teríamos de despender elevadas verbas na sua frequente renovação, coisa que, obviamente, não fazemos. Por isso, este apartamento está vazio. Quanto ao rádio, temos ainda alguns vestígios. Já há vários anos o seu período de semivida é muito longo, cerca de 1600 anos. Uma vez que os apartamentos do piso inferior do bloco P estão reservados a elementos que nunca os irão ocupar, nós propomos duas alternativas para a sua utilização. Arrendar os apartamentos em regime de alojamento local ou utilizá-los como depósito dos compostos clandestinos que, como já foi referido, têm aparecido de vez em quando no nosso bloco. Muito bem. Ora, os apartamentos livres do piso inferior do bloco D também podem ser incluídos nesta proposta, se os representantes do bloco D a quiserem subscrever. Tem a palavra a senhora Prata. A proposta de arrendamento local de alguns apartamentos parece-nos interessante se for devidamente autorizada pelas entidades competentes. Já a proposta para depósito de compostos clandestinos não nos parece adequada e pode prejudicar a nossa reputação.
Esses compostos devem simplesmente ser expulsos do bairro. Concordo. Retiramos, portanto, a segunda alternativa. Muito bem. Façamos então um levantamento prévio do número de apartamentos que poderão ser candidatos a arrendamento local. Tem a palavra o Sr. Chumbo. No bloco P, além dos 6 casos já referidos, temos ainda livre o apartamento do Astato, número 85. Tem uma semivida de apenas 8 horas e, embora exista naturalmente, é raríssimo. Senhor Hidrogênio, além do Francio, eu proponho disponibilizar também o apartamento do Rádio ou pensa deixá-lo como está? Atenção! A lei do arrendamento para alojamento local exige que os apartamentos sejam dotados de água, corrente quente e fria. Ora, como todos sabem, não pode existir pinga de água nos apartamentos do bloco S, devido à extrema reatividade dos metais alcalinos, como o Francio. Qualquer infiltração poderia ser desastrosa. Senhor Chumbo tem toda a razão. Eu peço que me perdoe pela minha distração. Não poderá haver alojamento local no bloco F. Desce. E o que se passa no bloco F, Europeu? No bloco F temos vários elementos radioativos com tempos de subida muito curtos e que só são produzidos em pequeníssimas quantidades. Neste enquadramento, eu gostaria de apresentar uma proposta mais radical. Com todos os elementos que se seguem ao urânio, 92. Os transuranianos já não existem naturalmente na Terra, sendo apenas produzidos em reatores nucleares. Os 26 apartamentos, do 93 ao 118, ficariam vazios e disponíveis para alojamento local. Para radical, radical e meio. Proponho limpeza total. Todos os apartamentos ocupados por elementos cujos isótopos sejam todos radioativos, com exceção do 43 do Tecnésio, que tem uma semivida bastante longa, ficarão livres. O último apartamento a estar ocupado por um elemento químico seria do meu vizinho, o número 83, Bismuto. Eu lamento, mas eu não posso concordar com esta última proposta. Que me parece simplista e até populista. Meu caro Chumbo, eu já estou a ver os anúncios para o arrendamento local bairro da tabela periódica. Agora, sem radioatividade, para repousar em paz com toda a estabilidade. Acha? Isso parece mais um epitáfio numa câmara. Um anúncio publicitário. Bem, a proposta do Sr. Europeu parece-me ter alguma racionalidade. Contudo, eu manteria mais dois elementos. O número 93, o Neptúnio, e o 94, o Plutónio. Já agora, acho que poderíamos manter mais um elemento. Estou a falar do número 95, o Amarício, que é o obtenível que ocupa o apartamento, mesmo por baixo do meu. Então faria algum sentido existir no nosso bairro Europeu e não existir o Amarício? Lembra-se que ele foi nomeado em homenagem à América. Como é que reagiria Mr. Trump a tamanha afronta? É melhor ele gringo ficar cá no bairro. Caso contrário, ainda acabamos é todos rodeados por um muro. Bom, vou então tentar fazer uma apanhada do que se tem vindo a discutir. Ficarão disponíveis para arrendamento local todos os apartamentos do número 96 ao número 118 e ainda ao número 85, o do Astato. Será um total de... 24. Boa prata! 24 apartamentos. Acham que devemos manter a estrutura atual dos apartamentos ou deitar abaixo umas paredes para termos salas maiores? E quem deverá estar interessado em arrendar este espaço? Creio que poderão ser muitos os interessados, mas poucos os escolhidos. Na minha opinião, os espaços do nosso bairro não devem ser utilizados para fins políticos, religiosos ou desportivos. A sua utilização deve ser única e exclusivamente para a realização de eventos científicos ou educativos. Apoiado. E ainda bem que o meu amigo Hidrogênio não referiu a utilização para fins culturais. Não. A cultura atualmente tem as costas muito largas. Qualquer dia ainda nos chegavam propostas para a realização de touradas, ou passagens de modelos, ou sessões de bingo, campeonatos de sueca. Doc, deitando abaixo algumas paredes, parece-me que seria possível disponibilizar 3 grandes salões num projeto F, D, P, D, F. You have my word. O salão P resultaria da união dos espaços relativos aos apartamentos 113 do Nipónio ao 118 do Oganessa, podendo ainda ao 117 do Tenesso ser ligado ao apartamento que está por cima, o 85 do Astato, ganhando este salão um imponente pé direito no seu fundo. Os outros dois seriam o salão D, que resultaria da fusão dos apartamentos 104 do Rutherford ao 112 do Copernício, e o salão F, que resultaria da reestruturação e união dos apartamentos 96 do Glúrio ao 103 do Lourenço. Estou perfeitamente de acordo. E nada disto é arrendamento para alojamento local. Trata-se de um clássico aluguer de espaços para o tipo de eventos que foi aqui referido. Muito bem. Alguém se abstém ou opõe nas alterações da ocupação dos blocos referidos? Na minha opinião, peca por defeito. Mais alguém se quer pronunciar? Não? Muito bem. Então eu proponho...
proponho que, a propósito da efeméride que celebramos este ano, nos debrucemos agora sobre a importância dos elementos químicos e da química. Ora, vamos lá então, à Feira das Vaidades. Papel químico é masculino, já não se usa. Mas espero que a química, que é feminina, esteja para durar. E está, pois eu tenho a certeza que a química, como ciência central, será cada vez mais relevante. Comecemos pela vida humana. Há 11 elementos que se destacam na formação de moléculas ligadas à vida, uns mais abundantes do que outros. Por exemplo, num humano de 70 quilos, mais de metade do seu peso é devido ao oxigênio, que representa 44 quilos. Senhor Oxigênio, quer pegar nesta deixa? Muito obrigado, Ada. Essa elevada percentagem deve-se ao facto de eu ser 16 vezes mais pesado do que o hidrogênio. É verdade que os átomos do hidrogênio são os mais abundantes no nosso corpo, mas não nos podemos esquecer que muitos desses átomos que estejam agora lá presentes, nem todos lá estarão daqui a alguns segundos. Os seres vivos são sistemas abertos e, muito frequentemente, os seus átomos são trocados por átomos do mesmo elemento. Eu suponho que poderá dizer-se que muitas pessoas têm ou já tiveram no seu corpo átomos que estiveram no corpo de Einstein ou de Marie Curie ou de um dinossauro, imagina-se! Obrigado, caro Oxigênio. É verdade que eu sou o elemento mais abundante, não só na matéria viva, como em todo o universo. Eu não disse. Espelho meu. Haverá alguém mais importante do que eu? No entanto, existem outros elementos que são essenciais à vida. Os mais abundantes, para além de nós os dois, são o nitrogênio e o carbono. Ah! A vida. Ninguém sabe bem o que isso é. A vida. Porque é que existe a vida? A mim, basta-me saber. Estar vivo é ao contrário de estar morto. Há um elemento que só entra em cena quando cai o pano. É para chumbar caixões. Por enquanto, eu estou a ser banido de quase tudo. Até já vi anúncios publicitários a caixões ecológicos. Bom, eu proponho que saltemos agora para as chamadas novas tecnologias em representação dos terras raras. Dou a palavra, Sr. Europeu. Thank you, Ada. Tenho finalmente a oportunidade de responder de forma civilizada e com factos às provocações que alguns dos colegas aqui presentes nos dirigiram. A mim e aos outros lantanídeos. Para que é que servimos? Somos utilizados no fabrico de lasers, de fibras ópticas e de variados dispositivos eletrónicos. E quase todos temos aplicação em magnetos. Denominação que deriva da palavra magnésia, uma região grega que deu nome ao elemento magnésio. Está a ver, prata? Não precisei de invocar o tal laxante, o leite de magnésia. Oh, obrigada, Europa. Eu confesso, eu não conhecia essa da região grega. Muito bem, caro Europa, mas saberão. Lá fora, que a indústria dos smartphones envolve um elevado número de elementos químicos. Até o chumbo, lá está! Aliás, quer o estanho, quer o chumbo, foram considerados dois dos 12 elementos insubstituíveis em diversas aplicações tecnológicas modernas. Ah, é? Essa eu não sabia. Mas sei há muito tempo que os cemitérios e as sucatas estão cheios de insubstituíveis. Bom, eu proponho que falemos de química agora numa perspectiva mais ampla. Costuma dizer-se que os elementos químicos são os tijolos de toda a matéria nas suas diversas variantes. Não está a incluir certamente a hipotética variante da matéria que os físicos chamam de matéria escura? Não, eu sobre matéria escura estou completamente às escuras! Mas, clarificando, alguns elementos associam-se facilmente a outros formando compostos. Este é o reino da química, onde o rei carbono está frequentemente acompanhado pelos príncipes hidrogênio e oxigênio. Ai, o carbono! As formas e as funções estão diferentes em que existe ou que exerce o seu estado puro. Haverá contraste mais forte do que entre um pedaço de carvão que alimenta a fogueira do churrasco ou resplandecente diamante da Girl's Best Friend que ornamenta um anel ou da grafite e do lápis que usamos na escrita e no desenho. Para não falar de outras importantes formas de carbono recentemente descobertas, como o esférico fotoleno, que fundamentou o Prémio Nobel da Química em 1996, ou o fortíssimo, mas delgadíssimo grafeno, que justificou o Prémio Nobel da Física em 2010. Pois é, caro Europa, e o que mais irá acontecer? Parece que o velho carbono não vai parar de nos trazer surpresas! Há, no entanto, aqui na sala, outras duas preciosidades. Oh, ainda bem. Hidrogênio, oxigênio, não desfazer que lá está dos restantes. Carada!
separada. Há uma substância fundamental para os seres vivos e para o meio ambiente que une estes dois elementos, a água. E só isto seria mais que suficiente para realçarmos a importância de ambos. A Terra é o planeta da água. Cerca de 71% do nosso planeta está coberto de água líquida ou sólida sob a forma de gelo. Eu adoro envolver-me com o subtil hidrogênio, servindo de catalisadora de diversos processos químicos em que ele participa e que não ocorreriam sem este enleio romântico. A atração que o hidrogênio sente por mim dava um poema. Faço com que as suas moléculas se quebrem, dividindo-as suavemente nos seus dois átomos que rolam e saltam livremente pela minha superfície como descuidadas crianças, correndo e brincando num parque, até encontrarem outros átomos que os atraiam mais. É que ele sente por mim uma atração forte, mas nada de tão drástico que o impeça de se unir a outros. É um romance eterno, um hino ao amor livre. Já muito foi dito sobre a minha empatia pelo hidrogênio. Fazemos parte de inúmeras moléculas comuns. Contudo, no estado elementar puro, somos realmente distintos. Eu existo confortavelmente na atmosfera deste planeta desde há muitos milhões de anos. Já o mesmo não se passa com o meu amigo hidrogênio. A gravidade o segura enquanto se escapa para a atmosfera, daí foge rapidamente para o espaço como se almejasse alcançar as origens do universo. Oh, são palavras profundas as do meu amigo oxigênio. Muito obrigado a todos pelas amáveis palavras que me dirigiram. Eu sou realmente constituído pelos átomos mais simples que constituem toda a matéria conhecida. Apenas um prótão e um elétron. Apesar desta simplicidade, originei e nisso sinto um grande orgulho, uma imensa e diversificada prole de elementos cujas propriedades a tabela periódica elegantemente sistematiza. Viva Mendeleev! Viva! Viva o pai da tabela periódica! Viva! Morta! Já está! Adeus, Alda, até uma próxima. Ah, eu proponho. Sim. Oxigênio? Eu proponho que, em homenagem aos 150 anos da tabela periódica, cantemos Verdi, metaforicamente. Tabela, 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 periódica, periódica, periódica. Periódica, periódica, Dmitri Mendeleev, em 1869, organizou os elementos químicos na forma de uma tabela periódica. Tabela, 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 periódica, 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 periódica. Periódica, periódica, periódica.